Pessoal, aqui quem fala é o Rogério do canal RP Gameplays. Estamos aqui para mais um vídeo da série de gameplay do Halo Infinite. Estou confundindo com Gears of War aqui, pessoal. Estou ficando doido. Então, bora, continuando. Vamos lá, um, dois, três e já! Paramos aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui rapidinho. Tá, vamos continuar, né, nessa missão. Deixa eu só ver se. Ah, tá. Agora que eu vi lá os pontos. Tá. Não sei porque que eu não tinha visto antes. Tá. Bora, vamos continuar aqui. Às vezes volta um pouco para trás, tá, pessoal? Mas se voltou, vou dar uma editada no vídeo, tá? Chief, é mais um. Alguma coisa grave aconteceu aqui. Os Spartans não se entregam facilmente. Percebi. O módulo de propulsor, acesso a manobras evasivas. Agora. Quem é você? Análise completa. Spartan Theodore Sorrel, perito em armas especiais, morto há 13 dias como Makovich. E o assassino? Brutes, mais de um. Quem quer que sejam, são habilidosos, bem treinados. Temos contas a acertar. E sim, hein? Deixa eu só ver isso aqui, pessoal. Peraí. Nem vi que tinha cara aqui. Tá, tem alguma arma de Esparta aqui? Spartan aqui? Que não tem, né? Então vamos com essa daqui mesmo. Tropas dos banidos! A arma é boa, mas eu vou pegar essa. Deixa eu ver se tem outra coisa por aqui. Bora, vamos lá. Caramba. Chief, aquela plataforma. É tarde demais. Ainda não. Caramba, que armadura forte! Uma vitória para. Chief, aquela plataforma. É tarde demais. Ainda não. Eu
Agora ficou difícil, hein? Eles mataram Spartan Sorrel? Não, os assassinos dele ainda estão ativos. Caramba! Sem. Caramba, deixa eu ativar aqui, depois eu vou pegar uma arma diferente. Quer dizer, esse elevador tá nos levando de volta à superfície. Não faz sentido. Por que vir até aqui só para matar a monitora? A finalidade da monitora é proteger o anel. Então por que matá-la? Não faço ideia. Ah, isso não é bom. Tô sem arma. Tá. Eu vou pegar essa daqui. Tem bastante arma sim que vai dar M, né? Tomara que eu esteja errado. Mostre-se. Sei que você tem me seguido. Nós não somos inimigos. Quem é você? Responda, Empire. Algo que eu precisava. Ouvi falar de você, Reclaimer. Mas escute. Você não é o futuro. Tudo bem, Chief. Tô tentando desbloquear a armadura. Tente melhor. As mentiras dos Forerunners chegaram ao fim. Eu sou a mensageira da verdade. Os Endless serão encontrados. Eles se erguerão. Agora seria bom. Eu sei. 3. A reforma começa. 2. 1, vai! Thank you.
Ei, Master Chief. Pelo menos a CG tá com a arma certa, né? Com a arma que eu tava. Muito bom isso. Isso não é bom. Demorei demais. Você podia ter morrido. Está tudo bem. Você nos salvou. A estrutura... É. Você sabe o que é? Não. A Harbinger disse que os Endless serão encontrados. Talvez estejam dentro dessa coisa. Só há um jeito de descobrir. Tá, mas pessoal, peraí. Não vamos seguir direto agora, não. Quem são esses? Hunters. E o que eles fazem? Não responda. Só acabe com eles para eu abrir o caminho. Tem que achar uma arma boa. Ai, não deu. Caramba. Caramba! Temos que ativar o elevador gravitacional. Caramba, troquei a arma errada. Que droga, mano. O protocolo não é de origem dos banidos. É mais complexo do que eu esperava. Problemas? Sem problemas. Essa arma é muito engraçada. Meu Deus.
lugar é esse, gente? Entramos. Caramba, pera aí que eu fiquei tonto agora. Tá, vamos lá. Nossa, esse lugar é exatamente o que se esperaria. O que ele faz? Não sei. Acha um lugar para me conectar e eu tento descobrir. Aí está, me conecte ali. Interessante. Usaram um protocolo mais antigo do que tudo que eu conheço para ativar essa estrutura. E... sabe que estamos aqui. Bem-vindos, bem-vindos. Oh, olá. Sou a Jutan Resolution, submonitor desta instalação e servo leal da Despond Empire, que deve estar indisposta já que eu fui ativado. Vocês a viram? Talvez. Você conta pra ele? Me contar o quê? A monitora se foi. Se foi? Se foi para sempre? Não foi nossa culpa. Tem certeza? Claro, claro que não foi a gente. Bom, muito bom. Cheguei a pensar que fossem inimigos. Como podem ver, este pináculo foi implementado com sucesso. Por aqui, creio que queiram ver a plataforma de observação. Hã? Tá. Viu? Ele parece... Mas a gente vai ver isso no próximo vídeo, pessoal. Até mais. Tchau, tchau.